Hey, Frisk! Oi, Eco! Eu! Ah, me esconda! Ah, que foi? Oh, como vocês são tão fofos! Tão fofos que merecem um beijo! Não, não, não precisa! Eu estou bem! Não! O Time Kick Bomb foi ativado! Corram pras colinas! Eu odeio beijos. Nós tem que superar isso. Um abraço pro Mano Asgore. Hey, Frisk, obrigado. Um abraço para Puffy. Um abraço pra... Ai, um abraço para Frisk. Agora vamos dormir logo. Um abraço para a amiga Alphys. Um abração para a irmã Tori. Te adoro, Pug! Bem, sobre haters... Pose love... Oh, Asgore... Me solta! Asgore, seu fofo! Asgore, o campeão número 1 em focinhos vermelhos, desde 1998. Frisk, eu tenho uma pergunta para você. Queria saber se você caiu do céu. Você diz a Sasuke que não, e espera a resposta dele. Bem, porque parece que você caiu de cara. Valeu a pena. Eu vou ir contar pra Tori que você não quer me largar. Não! Lute comigo! Ok, eu sei que esse não é um vídeo tão demorado. Eu dei uma desanimada com o canal, mas já tô voltando. Tô com mais 4, 5 vídeos prontos praticamente. E eu espero que vocês gostem. Até o próximo vídeo. Esse pessoal que me ajudou a dobrar são tudo do grupo, então entre lá, aproveite. E até o próximo vídeo, até a próxima live. Não sei. Até logo.